vestida de intervenção urbana. Estamos aqui no centro de Maceió para entrevistar algumas pessoas e saber se elas poluem ou não o meio ambiente. E você, polui ou não? Venha com a gente. Olá, seu nome é ali para a câmera? Nicole. Olá, Nicole, quantos anos você tem? 8 anos. Nicole, é assim, você vê que muitas vezes os adultos e algumas crianças passam pelo centro, aí jogam aquele papelzinho de chiclete que rala no chão. Você faz isso, Nicole? Não. Sério? Jura? Você nunca fez isso? Você já fez. E o que levou você a fazer isso? Quem sabe, assim, você tava lá e jogou. Ah, vou entrevistar. Bom, mas assim, a mamãe tem falado pra você pra não jogar papel no lixo. Por quê? Isso é certo? É errado, né? Então, o que você vai fazer daqui pra frente? O que você faz pra não poluir? Muito bem. E se não tiver lixeira por perto? Ah, muito bem. Como aí, é? Fala mais alto. Eu guardo e quando chegar em casa eu boto no lixo. Ah, tá. Então, muito bem, Nicole. Você é uma cidadã consciente e se continuar assim, nós podemos mudar nossa sociedade. Parabéns, viu? Obrigada. Em primeiro lugar, boa tarde. Qual o seu nome? Boa tarde, Lenin. É comum ver no centro várias pessoas jogando lixo no chão, lixo na rua. Por que você acha que as pessoas principalmente fazem isso? Cada um.
dentro do Chevron aqui, mas as pessoas pensam que ele não vê. Ou seja, isso tem que vir de casa, de ensinamento de casa. Os pais, a família não são. Então, o que importa para ele que tem um enxergador? Já vai na rua mesmo, em casa, faz assim, porque na rua não faz. Acho que não faz parte, não é dele. Porque não faz parte da sociedade, porque não foi disciplinado para isso. Hein? Entendo. Mas você acha que é um problema também de administração pública devido à falta de lixeiro? Eu não tenho coisas assim. Também tem a ver, né? Acho que tem a ver, deve ter uma participação, mais em relação a isso. Como tem fiscalização de fiscalizar as pessoas que estão vendendo os trabalhadores, fiscalizar também os garis, as pessoas quando passam, tá jogando lixo, tipo essas reportagens que passam que filmar pessoas que jogam lixo na rua, chama atenção, dá uma balançada, não faça isso não. Isso fazendo isso com algumas pessoas, vai passando de boca a boca, as pessoas têm um pouco mais de receio, porque alguém vai chamar a atenção, não direto para o resto da vida sempre, só um despertar uma vez ou outra. Eu nem tenho isso quando é uma pessoa já está com. Agora, que medidas você toma, por exemplo, para evitar de poluir o meio ambiente? Eu jogo o lixo no lixo, eu procuro sempre botar o lixo no lixo, para dar limpeza dentro do ambiente onde eu estou, na rua, qualquer dia que eu esteja, minha limpeza. Alguma vez você já poluiu o meio ambiente? Como foi? Continue. Eu já joguei um pouco. Boa tarde, qual o seu nome? Samara. Samara, quantos anos você tem? 20 anos. Samara, é comum no centro da nossa cidade nós presenciarmos muitos lixos e vários tipos de poluição na rua, certo? Eu vou fazer uma pergunta que não quer calar. Você polui o meio ambiente? Não. Não? Não. Certo. Você... Quais são as medidas que você toma para não poluir o meio ambiente? Bom, a princípio eu faço todo o esforço para não jogar lixo nas ruas. Isso pode ser o mínimo. Um papel de chiclete, por exemplo. Faço questão de guardar na bolsa, uma lata de refrigerante. Eu faço questão de esperar chegar em casa ou andar até achar uma lata de lixo para colocar esse lixo. E você acha que um mínimo papel de chiclete vai fazer a diferença? Claro que sim. Eu vi uma entrevista na TV que uma tartaruga, ela não morre com a mordida de um tubarão, mas ela morre se ela engole em plástico. Então imagina, pode ser o plástico que eu joguei na rua, eu tô matando uma tartaruga e eu não tô sabendo. Sem falar que é um problema que volta para nós mesmos. Exatamente, porque vai pros bueiros, vai alagar e pro trago no quintal. Certo. E eu não quero. Alguma vez você já poluiu no ambiente? Na verdade, quando eu não tinha consciência ambiental, psicológica, era leiga nesse sentido, eu já poluí esse meu ambiente. E o que fez você mudar de ideia? O que fez eu mudar foi ver as consequências. O prejuízo que vai me trazer, a minha apropriação vai voltar para mim de uma forma negativa. Por isso que eu me conscientizei. Muito bem. E que medidas você pode tomar para não pra ajudar um pouco o meu ambiente? Incentivo também a organização dos governantes da cidade? Também, porque se vê a praça suja, porque eles não incentivam em limpar, tá limpando para aquelas pessoas que têm esse costume não fazer. Bom, ali tá limpo. Por que eu vou fazer? Mas se vê sujo, se aqui tá sujo, se tem um costume, você suja. Entendeu? Lembra?
lembrar o seguinte, não são eles que vêm aqui poluir, isso realmente é um papel nosso de ter essa educação e essa consciência, não tem, e cobrar dos governantes também mais organização. Né? Boa tarde, qual é o seu nome? Josenilda. E o seu? Janaína. Gostaria de saber de vocês se alguma vez vocês já poluíram o meio ambiente? Eu creio que sim, né? Querendo não, mas sempre tem tempo. Algumas vezes, por exemplo, papéis como esses, nós sabemos que panfletos geralmente acabam no chão, né? Só um bom exemplo de o que fazer, de como fazer a coisa certa. Você tem interesse nesse anúncio publicitário? Não? Você pode jogar ele ali no lixo pra gente? Então vamos lá, Daniel. Aê! Josenilda, né? Vemos aqui o grande exemplo da Josenilda. Muito obrigado. Entrevista fica por aqui. Espero que você tenha consciência que pequenas atitudes podem mudar a nossa sociedade. Espero que você faça a sua parte, porque eu vou fazer a minha. Eu não poluo o meu ambiente.